11 anos, a Organização das Nações Unidas, em conjunto com 191 países, incluindo o Brasil, definiu as metas para tornar o mundo melhor e mais justo até 2015. São os objetivos do desenvolvimento do milênio e prefeituras e organizações da sociedade civil podem contribuir com projetos para alcançar essas metas. Ao vivo, o repórter Adilson Mastelari tem as informações. Boa noite, Adilson. Boa noite, Débora. E essas contribuições vão ser contempladas com o prêmio ODM, que é o prêmio do Objetivo do Desenvolvimento do Milênio. Para falar mais sobre isso, eu vou conversar agora com Wagner Caetano, que é o secretário da Secretaria Nacional de Estudos e Pesquisas Político-Institucionais. Quem pode participar e concorrer aí pelo prêmio ODM? Todas as prefeituras municipais poderão participar com seus projetos, com suas práticas, e também as organizações da sociedade civil, igrejas, sindicatos, associações, cooperativas, enfim, todas as instituições que organizam e participam de projetos que contribuem para o alcance das metas do milênio, podem inscrever seus projetos. E como fazer as inscrições? As inscrições são feitas pelo site www.odmbrasil.org.br até o dia 31 de outubro. E essas organizações, elas devem seguir algum critério? Sim, as organizações, elas têm que funcionar pelo menos 2 anos e o projeto que vai concorrer funcionar pelo menos 1 ano. E das prefeituras municipais, o projeto tem que funcionar pelo menos 1 ano. Esse é o critério básico para inscrever as práticas ao prêmio. E é interessante, a gente estava conversando que muitas dessas organizações com esses projetos apresentaram projetos que acabaram se transformando em políticas públicas do governo federal. Exatamente. O prêmio agrega valor a essas iniciativas. Além do reconhecimento público, da valorização, também serve como estímulo para que outras instituições, entidades, implementem esses projetos. E muitos deles já foram convidados para apresentar em congressos internacionais, foram premiados e, além da autoestima daqueles que são envolvidos no projeto, que melhora bastante. E as inscrições só podem ser feitas mesmo pela internet? Sim, é pelo site, via internet, não tem nenhuma taxa de inscrição, as informações são prestadas ali e depois uma equipe julgadora, equipe técnica, visita os projetos para conferir as informações. Muito obrigado pela sua participação no NBR Notícias e lembrando que essas inscrições têm um prazo, elas terminam no dia 31 de outubro.